Esse vestido é o vestido que eu ganhei na minha mãe. Minha mãe era estilista, mas às vezes ele não tinha nem como fazer uma roupa própria para elas. Tudo que ela ganhava, ela poupava para mim estudar. Se eu hoje sou enfermeira, é por causa da minha mãe. Na nossa história africana, a gente fala que a minha mãe era baobá. Baobá é uma árvore grande. Quando você deixa cair a árvore grande, que estava a dar sombra para todo mundo, você também vai perder. Esse par de brinco eu ganhei da minha mãe, quando ela saiu do luto do meu pai. O luto dela durou uns 4 meses. 4 meses e 10 dias. Essa foto a minha mãe, meu pai tirou quando ele, a minha mãe viajar para meu pai, para Arábia Saudita. Muito difícil para falar isso. Eu trouxe esse livro, que está escrito em francês, né? La Justice en Procès. Naquela década que eu encontrei esse livro, o estupro de mulher foi usado como arma da guerra. Aí, com tudo isso, eu sou jurista, eu entendo as coisas. Aí eu sempre disse o seguinte: tem coisa irreparável. Não é a justiça que repara algumas coisas. A minha história foi construída, entendeu? No meio de uma violência. E quando eu falo violência, é todo tipo de violência. Violência cultural, violência do gênero. E que na minha família tem mais homens que mulheres. O meu pai tem 2 mulheres e a minha mãe é a segunda mulher do meu pai. Eu vivi vendo a minha mãe chorando tanto. A minha mãe chorava todo dia e aquilo me doía muito. Me doía muito que eu cresci revoltada com a minha mãe. O brasileiro pode falar que: Suzana, para que você está aí na tua terra, você está aqui no Brasil? Tem muito problema, tem muita coisa que está acontecendo para eu sair na minha terra, para ficar aqui no Brasil. Não é fácil não para eu sair na minha terra, deixar minha família. Deixou 2 meninas lá na Angola, que um dia eu pude ir na Angola, mas eu estou precisando para ela vir para cá. Gostaria muito de falar sobre a mulher imigrante no mercado de trabalho. Você procura emprego, você olha, está escrito. Se você tem ensino médio completo, você chega lá e vão falar: não é perfil que nós estamos precisando. Não é perfil porque sou negra, porque às vezes eles não olham o lado do ser humano, eles olham o lado, eles levam espírito de escravagismo. Ele olha como você é negro, você tem que aceitar tudo que aparece. Você tem que aceitar aquele trabalho que te dá. Você não pode reclamar. Eu, quando comecei a trabalhar e na fazer faxina, começou a ver a diferença sobre o olhar das meninas, a maneira de me tratar foi muito diferente. Aí eu comecei a me sentir muito, tipo, desvalorizada. Às vezes você quer chegar num lugar, você se sente pouco importante, porque do jeito que a pessoa está te olhar, você pensa: nossa, será que eu vesti mal? Tem outro que tem coragem, te pergunta: você da onde? Aí você fala: eu sou do Congo. Do Congo é aonde? Você come também feijão? Pergunta umas coisas que você se sente tipo, você vivia numa floresta, que um continente que não era continente, que vivia com ser humano. Porque quando foi invadido a África, não tinha prisão, não tinha fome, a gente não pagava água, porque a gente teve tudo natural. Então, pegando a outra cultura para impor na África, dizendo que aquela cultura que é a verdadeira, aquela que é a cultura humana, tudo que é africano é selvagem, tudo que é africano é barbaridade. E a ideia de apagamento, como que foi apagar? Porque nós, na África, o nome é uma identidade. Pelo nome, dá para fazer uma traçabilidade, tá bom? A traçabilidade que identifica a pessoa em toda a sua dimensão espiritual, geográfica,
cultural. Cada africano que tem um nome, tem significado, tem um porquê que tem esse nome. Tá, eu, por exemplo, eu sou Hortense Mbui. Mbui, o que que significa? Qualquer pessoa da minha etnia, da minha região, do Congo, que já vai entender que eu sou Hortense Mbui, já sabe que eu sou a primeira nascida dos gêmeos. Aí, na travessia, a primeira coisa que foi apagada foi o nome. O nome é uma, traz uma energia, uma força espiritual, tem ligação no nome. Aí foi apagado isso. Batizava antes de embarcar para impor um nome que não é sua, um nome que não te identifica, um nome que não dá nada, entendeu? Estava apagando, entendeu? É tipo, tirando as suas forças, cortando as raízes com força, com tanta violência. Quando eu chego no Brasil, saí na rua com hijab, com ibaia. A gente falou, nossa, porque não tem calor? Eu falou para eles, não tem calor para mim, normal. Eles falou para mim, seu marido brigo para você para usar hijab. Eu falei, não, essa hijab é meu, para Deus. Eu sou muçulmana. Aí ele falou, ah, mas ele não atende o que é muçulmana. A mulher muçulmana, ela fica linda com hijab, ela é forte. Que coisa ela quer trabalhar, fazer, ela pode fazer. Queria falar um pouquinho sobre uma filosofia Bambara. Bambara é um povo que fica no norte da Costa do Marfim, um pouquinho na África do Oeste mesmo, né? Então, é uma filosofia de se espelhar, não é se espelhar no outro, mas é um espelho que você se vê você mesmo, porque você vai ver, o outro te reflete. Você faz o bem para alguém, esse bem, na realidade, você faz para você mesmo. Minha palavra-chave é amor, porque amor é um sentimento, uma fonte de luta, de coragem, de determinação por um objetivo comum. Amor para mim é fonte da minha vida. Eu amo o Brasil. E amo muito o Brasil. É nosso. Estamos juntos. Mas faz de forte. O Brasil é nosso tudo. Eu nasci com uma alma de artista. E quando eu saí da minha terra muito assim, jovem, eu carreguei essa arma aí. Eu acho que com tempo e idade, o que eu ganhei mais é abraçar as culturas. Porque a gente não pode falar de uma cultura, mas as culturas. E a arte é enorme, que está dentro de nós. Precisamos usar o máximo do potencial que a gente tem dentro. Em 97, por aí, eu tinha uma oportunidade de conhecer esse lugar. Eu estava saindo e eu vi essa imagem, que eu nunca esqueci. E essa imagem é parte de que me ensinou o que significa ser imigrante. A dor de tirar essas raízes no pé para colocar no outro lugar é aqui, com essa imagem, que eu acabei entendendo. Eu tenho essa verdadeira sensação dessas raízes que estão lá embaixo para plantar, dessa presente que eu estou carregando para dar, sabe? E eu sou muito meticulosa sobre a mulher africana. Porque na África, a gente não sabe quanto poder Deus colocou dentro da mulher africana. Aí saindo com tantas raízes. Poxa, com amor, vamos distribuir. Vamos dar por aí. Porque somos abençoadas. Pronto. O tetena mundia boa, tu bebê. Ate namabwane sonate wamenelo majungwane ayeke omwene kumbumba na chikie
O tete na munja, boa to bebe. Ai, oé, na maboa son de ne, tete o son. Son o amene loma, jomboane. Iô, que o muene, com bomba na tique. Falei bem? Não acabou, não? Sim. É isso que eu queria falar para você. Muito obrigada. Eu quero falar muitas coisas, mas difícil para mim, desculpa.